galera, vamos para mais um quadro Mr. Beta Responde, tá? Quadrozinho aí bem legal, e acredito que esteja ajudando vocês. Sempre estarei postando esse quadro às 7 da noite, todos os dias, tá bom? Então fiquem ligados aí que a gente vai estar sempre respondendo perguntas bem rápidas para o vídeo não ficar muito grande. Os vídeos grandes são de meio-dia, tá? Agora esse quadro vai ser todos os dias na parte da noite. Valeu? Bom, a próxima pergunta será do inscrito Gleidson. E ele perguntou o seguinte: como manter a água do aquário sempre cristalina? Muito obrigado pela pergunta, tá bom, Gleidson? É muito simples, pessoal. Basta você ter uma boa filtragem, primeiramente, saber dimensionar a sua filtragem em relação ao tamanho do aquário, tá? Então, o recomendado não é uma regra absoluta, mas geralmente o pessoal recomenda 5 vezes maior do que a litragem do aquário, tendo como filtragem, tá? Então, por exemplo, esse aquário aqui tem 100 litros. Como eu quero colocar uma filtragem boa, 5 vezes maior do que a litragem do meu aquário, eu vou colocar um filtro de 500 litros hora. Então a gente parte desse princípio, tá? Vocês podem colocar maior do que isso, 6 vezes, 7 vezes, 10 vezes. Quanto maior for, melhor será, né? Isso também vai depender muito da quantidade de peixes. Quando vocês querem colocar uma quantidade maior de peixes, é interessante que vocês sempre aumentem um pouco a capacidade de filtragem, né? Isso vai ajudar, obviamente, a deixar a água sempre mais limpinha. E também tem o fato também de ter uma boa colônia de bactérias bem estabelecidas em suas mídias. Para isso, recomendo sempre colocar mídias biológicas, sempre de boa qualidade, bem porosas, para ela poder colonizar as bactérias e assim essas bactérias consumirem toda a matéria orgânica do seu aquário. Consumindo toda essa matéria orgânica, vocês vão ter um resultado sempre legal na água, como esse aquário aqui. Água sempre cristalina, saudável para os seus animais, tá? Coloquem sempre bons perlons para poder fazer a filtragem mecânica, né? Tirar aquela água suja, aquela água turva, geralmente. Então, quando a água fica muito turva, às vezes, ou é falta de biologia dentro do aquário, ou é falta também de uma boa filtragem mecânica. Então, os dois juntos, unidos, eles fazem uma filtragem super bacana nos seus aquários, tá? E é claro, se tiver muito peixe dentro do aquário, dentro dos seus aquários, é sempre recomendado aumentar a frequência de TPAs. Aí vai variar, vocês vão ter que observar. Tem TPAs que a galera faz uma vez na semana, duas vezes na semana, às vezes 15 dias, a cada um mês. Enfim, vai depender muito do aquário, se o aquário está bem estabelecido biologicamente, né? Uma série de coisas. Tudo é questão de vocês observarem. Mas o principal de tudo é vocês se atentarem ao coração do aquário, que é a filtragem, tá bom? Então, quanto maior for, melhor será. É sempre bom pecar sempre para mais, não para menos. Assim vocês vão gerar uma qualidade de vida melhor para os seus animais e vocês vão ter uma água sempre cristalina, tá bom? Então, muito obrigado pela sua pergunta, tá bom, Gleidson? Um forte abraço a todos e até a próxima!